pode ficar assim, ou colocar uma em cima da outra, entendeu? Que não tem perigo de quebrar. Isso aqui protege bem, não tem perigo de quebrar o ovo, mas é melhor ficar ela assim mesmo para evitar danos, entendeu? É melhor ficar assim mesmo para evitar danos. Fica bem condicionada na geladeira, sem problema nenhum de quebrar, entendeu? Então, as minhas caixinhas de uva, eu guardo aqui tudo aqui para colocar ovo na geladeira nelas. Como eu tenho só 2 caixinhas, eu jogo sempre tudo fora. Esses aqui sobraram. Esses aqui de lei sobraram. Mas tem mais. Procurar guardar mais caixinhas comigo. Fica muito bem guardado, muito bem acomodado na geladeira, sem tomar espaço, sem nada. Viu? Façam isso, mas vamos ver como vai ficar bonita a geladeira. Toda arrumadinha, toda bonitinha.